E aí, você gosta de Pop Play Time? Hoje teremos 25 desafios visuais para você responder. Será que você tem uma boa visão? Então já deixa aquele like e se inscreva no canal. E se acertar tudo, deixe hashtag zerei no final. Vamos nessa? Encontre o Catnap diferente. Onde será que ele está? Veja só, ele está bem aqui. Você achou? Essa sombra é de qual personagem? Muito bem, é a sombra do Dogday. Quem você prefere? Catnap? Deixa o like. Ou Dogday? Se inscreva no canal. Pode fazer os dois, hein? Você consegue encontrar os três erros na imagem? Vamos lá! O tempo está acabando. Os erros estão aqui, aqui e aqui. Qual é a Baba Chops verdadeira? Letra A, letra B ou letra C? Isso mesmo! É essa da letra B. Agora encontre o Ugi Vugi diferente. Onde será que ele está? O diferente é esse bem assustador aqui. De quem é essa sombra? Você consegue reconhecer? Essa é a sombra do Box Bull. Qual desses personagens não é de Pop Play Time 4? Letra A, letra B, letra C ou letra D? Se você disse letra D, acertou. Agora tente encontrar o Bunzo diferente. Parece estar bem escondido. E aí, você achou ele? Encontre os três erros na imagem. Onde será que estão? Veja só, eles estão aqui, aqui e aqui. Agora tente encontrar a carta que não se repete. Isso mesmo, essa do Catnap com um peixe não se repete. Dessa vez encontre os três erros na imagem. O tempo está acabando. Está faltando isso da mão do Ugi Vugi, os olhos do Boji e o protótipo. Qual é o Alistair Gator verdadeiro? Letra A, letra B ou letra C? Acertou se disse letra A. Encontre o Op diferente. Onde será que ele está? Veja só, esse está com um tom de cor diferente. Você consegue encontrar a Pop diferente? Isso mesmo,
O lacinho e o olho dessa está rosa. Agora tente encontrar o Chicken, Op e o Catnap na imagem. Veja só, eles estão escondidos bem aqui. Achou? Encontre o Catei diferente. Onde será que ele está? O tempo está acabando. Muito bem, o diferente é esse. Agora encontre o Magmaco diferente. Isso mesmo, esse é o diferente. Você achou? Encontre os três erros na imagem. Onde será que estão? Se você disse aqui, aqui e aqui, acertou. Qual é o Ugi Bugi verdadeiro? Letra A, letra B ou letra C? Correto é o da letra B. Agora encontre o Dog Day diferente. Muito bem. Os olhos desse está vermelho. Você achou? Encontre o Bob diferente. Em qual lugar ele está? Se você disse que é esse aqui mais rosinha, acertou. Qual é a cor do Bubi Bafa? Rosa, verde ou azul? Você se lembra? O correto é a letra C, ele é azul. Agora encontre o Derry diferente. Onde será que ele está? Veja só, o diferente é esse aqui. Você achou? Dessa vez encontre o Box Bull diferente. O diferente é esse aqui, está faltando o dente dele. Quantos você conseguiu acertar? Nos conte nos comentários. Entre em um desses vídeos para mais desafios. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.